Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base do desafio Hardcore Plus. E, bom, agora é só uma questão de tempo, né? Eles já estão finalizando aí as últimas construções, já está interligado aqui, já está chegando a terra, né? A terra está chegando aqui bem na muralzinha, a água já está descendo aqui a menos 2, né? Por que está dando essa diferença de temperatura? Porque está entrando material quente ainda aqui, ó. Né, tá entrando terra ainda aqui a 70, 65 graus a terra tá entrando aqui. Com o tempo ela vai baixando a temperatura e vai chegar uma hora que vai igualar, né? Eu já removi o acesso manual dos duplicantes das hortas, né, para eles não virem aqui fertilizar. Porque a planta e o bloco tem IDs diferentes, né? Então eles operam as plantas, mas não operam os blocos, né? Então eles vão vir colher da mesma forma. E eu acho que aqui é só isso, né? Vamos acelerar. Pimba. Esse espaço que sobrou aqui embaixo, aqui, eu poderia meter aqui uma plantação de fruto de seda, né? Ó, o fertilizante aqui também deu bom, ó. Fertilizante deu bom aqui, ó. Já tá tudo carregadinho, já. Tá. Tem que tirar daqui o trigo das neves, né? Sobrou 109 aqui, ó. É só trazer ele pra cá, ó. Mover para a cozinha. Aqui, qualquer lugar da cozinha aqui, ele já pega, né, e já transfere pra cá, porque aqui tá marcado pra todos os... Cadê? É, menos ingrediente eu marquei aqui, né, mas eu marco ingrediente só pra levar. Ou eu libero o acesso manual aqui, né? Aqui, ó. Permito o acesso manual a esse cara aqui. E mando entregar aqui ingrediente de cozinha, grão de trigo das neves, sub 10. E aí já cai aqui junto aqui, ó. Já começou a sair até umas quiches de cogumelo aí do nada. Do nada, do nada. Pera aí, deixa eu só tirar as comidas aqui por enquanto. Que... eu podia colocar também o coletar somente, né? Então eu coloco o coletar somente aqui e marco lá pra coletar. Aí é mais fácil do que tirar lá. Aqui, ó. Coletar. Vamos ver se funcionou. Cadê? Aqui, vamos ver se alguém tá vindo. Tá vindo, ó. E ele vai entregar o trigo das neves aqui, ele já vai entrar ali como ingrediente. Ele entrando ali como ingrediente, a gente já pode marcar esse cara aqui, ó, barrotônio. Ilimitado. E aí agora acho que chegou o momento de mexer na cozinha, né? Enrolei, enrolei, enrolei. Mas parece que chegou o momento. Tem um pouquinho de fruto de trigo ainda lá dentro do foguete de extração. O de pesquisa voltou. Cadê? Poxa, já pegaram já. Nem precisou. Mas não era coletar somente? Ih, acho que eu perdi o trigo das neves aqui nessa brincadeira, hein? Eu tinha tirado ele lá de dentro, já tinha trazido pra cá, que ele é 21. Deixa eu ver aqui. Marcar aqui trigo. 115 quilos. Aqui a maioria. Cadê o resto? Tem mais um pouco aqui. Falei, ó. Achei você. 20, 11. Não, peraí, então tem mais. Não, acabou. Deixa só entregar aqui. Acabou? Acho que agora foi, né? Pimba. Ah, aqui, ó. Tem mais um pouco aqui. Tem que marcar pra coleta de novo. Pegou. Entregou. Pronto, agora sim. Vamos remover aqui trigo das neves e o acesso manual, né? Tira aqui. Coletar somente. E trigo das neves, não. Ó, o primeiro barrotone saindo aí. Vamos remover. Deixa só cair no chão. Aí, beleza. Agora com ele no chão, podemos ir até consumíveis. Pausar aqui, né? Pra negócio não pirulitar pra lá. E remove barrotone. Barrotone tem a mesma qualidade da lagafruta em conserva, só que nunca estraga. Por quê? Não faço ideia, mano. Sempre foi assim. Não faz pergunta difícil pra mim, não. Ai, vamos lá. Tira aqui. Vamos mexer nesse meio aqui, vai, mano. Vou pegar esse episódio pra fazer isso aqui. Eu tenho outras coisas pra fazer, mas... acho que chegou a hora, né? Remove aqui. Tira essa geladeira daqui. Vamos mexer isso aqui também, o que mais? Esse cara aqui, essa parte inteira aqui, né? Pode desmontar, desmontar.
Desmontar, desmonta tudo. Tem que espelhar, né? Faltou aquela ferramentinha de espelhamento, né? De blueprint. Sai fora. Sai fora. Vamos lá. É, daqui pra cá, né? Até aqui. Essa parte de baixo aqui eu vou mexer toda. Já, já. Fecha aqui. Essa porta aqui, ela tá separando. É porque a impressora tá... Pô, nada me impede de fazer dois soterrada. Aí sim, pô. Olha que coisa linda, morrer assim. Ai. É isso, pronto. Remove isso aqui tudo. Soterrado de novo, mano. Ah, os caras não consertam esses bagulho. Impressionante. Vamos lá. Fogão aqui. Esse cara aqui. Montar primeiro as estruturas. Esse cara aqui. Ei, coloquei no lugar errado. Aqui. De novo? Não é possível tirar subida esse negócio aqui, que não faz sentido, né? Chegou a hora que o barulhinho da sub 10 para, né? Só fica a bordinha amarelada em volta. Então, um cabo de automação aqui que eu nem lembro do que é. Certo. Aí, bloco de vidro. Aqui em cima. Aqui e aqui. Esse cara vai continuar no mesmo lugar. É o meu botijão de gás. Aqui vem pra cá. E aí depois eu vou trocando os blocos que... Se for necessário fazer a troca. Isso aqui sai fora. Isso aqui vem pra cá. Ah tá, é que aqui eu fiz... Entendi. É que esses blocos aqui são de janela. O ideal mesmo era eu meter um pote de bombeiro aqui, descendo retão, né? Eu vou fazer deste outro lado primeiro. Então vamos secar isso aqui. E acabou essa festa aqui no meio aqui. Seca aqui. Remove isso aqui. Remove isso aqui. Essas portas também. Vamos lá. Essa aqui eu vou deixar porque tá separando esse refeitório aqui, né? Mudar essa brincadeira aqui. Isso aqui também. Sai tudo fora. Quebrador de ovos. Isso aqui também. Meu Deus do céu. O que eu tô fazendo da minha vida? Isso aqui sai tudo fora. Certo. Vamos fazer essas macas em outro local só pra... Aqui no dióxido de carbono não, né? Se eu colocar aqui dentro, não tem problema. Não tô usando por enquanto. Pronto, só pra se caso der algum problema ter maca, né? E aí, vamos mudar esse esquema aqui. Isso aqui vai sair fora. Eu quero que os duplicantes entrem por aqui por cima, peguem a comida e já desça no poste até aqui embaixo. Ó. Aqui. Isso aqui sai fora. Só que... Com essa impressora aqui, eu vou ter que dividir em mais salas. Primeiro passar o poste. Até aqui por enquanto, né? É, provavelmente eu vou descer isso aqui um pouco mais, né? O refeitório vai ter que ser grande e ele vai ter que ser dividido. Ó, se eu pegar só essa área aqui em cima, aqui, ó, daqui até aqui, ó, ela já dá 116 blocos. Então não tem como, vai ter que ser... Outros restaurantes. Eu teria que dividir aqui também, ó. É. É, é isso mesmo. E eu mudaria os meios aqui. Isso aqui sai fora. Eu nem sei o que é isso aqui, mano. Não faço ideia do que era isso aqui. Ah, tá. Era a retirada do material aqui de... Das criações. Eu não vou fazer criação de mucura de pedra aqui, né? Claro que não. Então, remove tudo isso aqui. Montar... Desmontar. Não era pra ter tirado aqui, que aí eu perdi o bônus. Eu não quero perder esse bônus aqui, tá? Fazer primeiro um lado, depois eu abro o outro. É, porque aí eu separaria as salas com 4 de altura. Desmonta aqui. E aqui. Assim, aqui e aqui. E aí esse meio aqui fica livre pra eu fazer construções de recriação, né? Aqui. Aqui eu teria dois refeitórios quase do tamanho máximo. 116. Não.
120, tá? É, mas aí vai mudar aqui, vai diminuir um pouquinho e vai sobrar espaço ainda. Vamos lá, fecha aqui. Fecha aqui. Por enquanto, dois dá pra começar. Já tem gente machucada já. Que sala que fica valendo aqui dentro? Nenhuma. Gabriel e o Luiz estão machucados, menos de 70% de vida. Deixa eu já fechar essa primeira aqui então. Fecha aqui. Desmonta aqui. Demole aqui, demole aqui. Isso aqui eu vou tirar. Ah, é verdade, eu vou colocar pra eles tomar leite de boi. Aqui, essa porta fica aberta. Essa porta fica aberta. Certo? E a gente passa o bebedouro pro meio. Terminou todas as pesquisas, tá? Eu já olhei ali embaixo, ali já liberou. E esse bebedouro vai aqui. Vou colocar aqui, 2, 3. 2, 3. 1, 2, 3. Uma coisa embaixo. 2, 3. 1, 2, 3. Coisa linda. Eu já começo já. Decoration aqui. Vamos ver se terminou realmente. Realmente, terminou tudo. Acabou, todas as pesquisas. Vamos abrir essas portas. Eu tô fazendo uma porta de cada beira no carnaval isso aqui. Mas como eu falei, não muda muita coisa, né? Porque as portas, quando elas ficam abertas, praticamente não dá pra ver. Vamos ver se continua aqui valendo. Não, porque ainda falta essa estrutura, certo? Vamos trocar aqui. Isso aqui sai fora, isso aqui sai fora. Iluminação. Ok, pegou tudo. Isso aqui sai fora. Não era minha intenção mexer com isso nesse episódio, mas... O povo clama por um refeitório melhor. Vamos pensar nesse leite de boi aí. Onde é que ele fica? Aqui, atomizador de braqueceira. Não, isso aqui é o de braqueceira, né? Fica em estações, provavelmente, né? Então... Aqui, ó. Estação de ordenha? Não, isso aqui é pra tirar direto do... Do mugazoso. Cadê o de socar? Fica em comida? Essa aqui é das criaturas, né? Rapaz, não faço ideia de onde fica o troço. Utilitário? Também não. Não acredito nisso. Deixa eu... Quebrador de ovo, atomizador, estação de ordenha, fonte para... Aqui, ó, pulverizador de plantas. Essa tranqueira aqui. Pulverizador é o nome do negócio. Nunca usei. Nunca vi nem comi. Pulverizador de plantas. Qual é a destruição dele? Mais dois... Ah, tá, não vai eletricidade, produz bastante calor... E sobreaquece a 75 graus. Qual o tamanho? Oh, dois de tamanho? As pimenta um pouquinho estão vindo para cá. Vou colocar aqui, ó. Ele tem saída de líquido direto. E não estraga, né? Não... Vou colocar dois aqui, vamos ver. É, o problema é que eu tenho que disponibilizar em garrafinhas, né? Aqui a gente troca aqui, ó. Pra Brakeni. Fecha aqui. Vou ver essas portas aqui. Não gostei dessas portas aqui não, dessa cor lilás aqui não. Vou trocar. Essa verdinha aqui eu acho mais legal ela aberta. Tá, pulverizador de planta. De pimenta. Tem automação? Tem a entrada de automação. É, então aqui não foi um bom lugar para colocar. Porque para eu disponibilizar esse troço, talvez aqui em cima, é que eu tirei daqui o... Caramba, não, isso... Ah, tá esfriando aqui, ó. Ah, beleza. Chegamos aqui à temperatura alvo aqui, ó. Agora é só uma questão de tempo, realmente, ó. A água tá chegando a menos 8 e ela pode chegar até menos 14. Só que só para desencargo de consciência, vamos colocar aqui menos 5, certo? A água já tá saindo daqui a 5.5, ó. 5.4, tá vendo? Então, significa que já... Estabiliza aqui a coisa toda. Só uma questão de tempo. Ó, já tá até dando toque do agricultor, pô. Só falta as lagalartas mesmo. Vamos ver se elas estão sendo bem cuidadas, as lagalartas. Que elas têm que botar um ovo de doçouro pra mim. Pelo menos um. Meu amigo, se eu perco essas duas... Ih, botaram o ovo de lagalarta mesmo.
Tá. Elas vão ficar apertadas? Não, ainda estão dócil e escovada. Esses dois ovos de lagalarta. Tá, já que. Vou colocar aqui, ó, por enquanto. Remover. Cancelar. Ovo de lagalarta. Pode incubar. E aqui também. Já abraçou? Beleza. Incubar. Certo? Para esse caso nascer lagalarta, ovo de lagalarta, pelo menos já leva embora. E aí a gente já põe aqui a configuração padrão, né, de lagalartas. Aqui eles não vão trazer porque está bloqueado o acesso. E aí vem para cá. Já que botou dois ovos, né? E aí eu diminuo um pouco essa aqui que eu não preciso por enquanto aqui dentro. Ah, já tá mais baixo, tá 8. Onde eu faço isso aqui, mano? Vou fazer aqui, ó. Se dane. Remove aqui. Usar essa área aqui. Não, peraí. Só fecha aqui. Fazer aqui, ó. Fazer um negocinho legal aqui. Eu só não achei onde ele tá, né? Pulverizador. Pra não refinar, né? Claro, né? Colocar um aqui. Como ele não precisa de sala, né? Um aqui. Um bloquinho. Um, dois, três. Um bloquinho. E outro aqui, ó. Vai ficar legal. Aqui, aqui. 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 E aqui. Pronto, eu já pego mais pobre ali pra mim. Deixa eu tirar eles daqui, que eu não gostei deles aqui, não. Montar, desmontar. Qual que é a temperatura? Será que ele sai? Aqui até aqui. Assim. Não preciso nem automatizar, porque aí já fica automático já. Daqui ele pode entupir com menos. Bom, isso aí a gente vai descobrir já já. Eu não sei qual que é a. Quanto que ele aglutina, né? Aí, de pimenta para braquine. Dessa forma. Assim. Tarefas e tarefas. Vamos ver. Dá uma limpada aqui, ó. Aí sim. Quanto é que libera nessa brincadeira? Deixa eu ver aqui se dá tempo de. Será que vai dar pra ver dentro do cano saindo, né? Eu nem vi a receita de meter pimenta pra. Deixa eu ver, vai. 3 kg de pimenta e 17 kg de água produz 20 kg de braquine. Braquine, beleza. Como os duplicantes vão ficar operando aqui, ó. É em cima desse bloco aqui. Coloca aqui um bloquinho de carpete para eles, ó. Um aqui e um aqui. E aí quem operar isso aqui diminui o estresse. E aí agora eles vão tomar isso aqui, ó. Deixa eu só botar a portinha ali, porque estão sem bônus de refeitório. Desmonta isso aqui. Um, dois, três, tira. Um, dois, três, tira. Refeitório, né? Restaurante, né? Não, ainda é um quarto diverso. Faltou decor, né? Item de decor. Olha aí, ó, o leite aí, certo? Com este cara aqui. Tem um de moral só pela recreação, né? E por tomar o leite, é mais três de moral, não é? E dá mais velocidade. O que é que dá? Não lembro. Ah, ficou estranho isso aqui. Era pra ter. Nossa, era pra ter subido. Ai, Marcelo. Tem que mudar, mano. Errei aqui, ó. Isso aqui tudo sai. A altura certa é essa aqui, ó. Meu amigo. Que desastre. O problema é que aqui. Aqui mantém, né? O que eu fiz aqui, mano? Vocês vão ficar presos aí não, né? O que eu tô fazendo da minha vida? Porta errada. Eles conseguem passar por aqui por baixo? Sim. Desmonta isso aqui. Acho que eu devia ter medido. Mas tudo bem. Vambora. Só se vive uma vez. Ainda bem que eles estão com um bônusinho de moral aí de redução de estresse, né? Não sei se já viram o que ia dar aqui essa brincadeira, né? A porta vai aqui, na verdade. Eles conseguem descer aqui e descer pelo poste. São duas portas. É que eu não posso deixar aqui passando tudo, porque essa sala aqui já é grande demais. Eles se viram, tá? Os duplicantes se viram. Não tem cabeça não. Trocar essas duas portinhas. Soterrado. Eu tô soterrado. Um gênio. Aqui. E agora vai.
É, porque senão ia ficar muito estranho aquele espaço vazio. Faria sentido. Soterrado de novo. Meu Deus do céu. E aí, como é que tá esse leite de boi aí? Qualquer coisa eu planto mais pimenta coquinha, eu tenho água poluída aí de sobra, né? Ó, deu certo aqui, ó. Deu certo, reduziu a temperatura aqui pra 68, tava quase 75. E trigo das neves, cada vez melhor. Tá, o problema, quando que acontece um problema aqui, Marcelo? Quando a sua água está entrando aqui a menos 18, menos... No máximo aí, menos 18, tá? Ela vai entrar por aqui, tá? E ela está saindo daqui acima de 5 graus. Aí você tem um problema. Tá vendo que ela ainda está saindo acima de 5 graus? Ela tem que sair daqui abaixo de 5 graus. Por enquanto tá indo tudo bem, ó. Porque cada vez mais... Tá vendo, ó? Cada vez mais tá ficando mais trigo das neves disponível aqui, ó. Então, por enquanto, tá tudo certo. Lá, vou continuar aqui. Eu errei tudo aqui, né? Me deem os parabéns. Essa porta aqui não tem. Nem essa. Eu tenho recurso de sobra, né? Pra ficar construindo e desconstruindo as coisas. Então tá tudo certo. Aquele quadrão bonito. Coisa chique, hein? E aqui eu já vou providenciar. É logo o pedestal aqui no meio. Não vou brincar em serviço, não. Eu não tenho os pedestal diferente. Eu vendi um que eu tinha diferente, né? Tudo bem. Pera aí. Aqui no meio eu vou colocar uma escultura. É por causa do mod, eu tenho que trocar, né? Tem que trocar, que senão o efeito é nulo. Se eu colocar coisas repetidas. Então eu coloco estrutura grande aqui. Outra aqui. Aí no meio eu coloco o blocão grande de metal de chumbo. De cobre dá mais decor, né? E eu tenho infinito nesse mapa aqui. Aí. E aqui eu começo a colocar minhas tranqueiras. O avião... Cadê a caixa de ferramenta? A pia. Eu tenho que limpar a pia ainda, né? E faltou a estrutura de recreação, que é o bebedouro com leite de boi. E aí aqui eu posso colocar... Sim, na verdade, né? Essa distância aqui, acho que eles não se influenciam. Dessa forma. E aí eu ponho duas plantas aqui. Se eu colocar um broto companheiro em cada um desses aqui, já espalha pra tudo quanto é canto, né? Vaso aéreo. Pode ser esse verdinho aqui. E aqui é leite de boi. Fechou? Fechou o restaurante? Partiu? Ainda não, acho que não tem nenhum item ainda com 20 de decor. Tem que esperar o cidadão vir trabalhar aqui, né? Ou quando terminar a estrutura aqui de cobre. Acho que ela já dá mais de 20 de decor sem... Aí, isso mesmo. Restaurante, fechou. Sobrou espaço ainda aqui. Eu posso colocar aqui a lâmpada aqui, né? Que é a estrutura... É, pode sim. Essa aqui e essa aqui. Tem que dar eletricidade pra ela depois. Tem o broto companheiro? Ah, não tenho, tá no foguete. Então vai de cacto. Até que enfim o Ribas veio trabalhar. Agora vamos lá, remover todas essas estruturas. Parabéns, Marcelo. Oh, ah! É um ninja? Aí. Como é que os duplicantes iam descer, né? Ia ter que dar a volta com a comida. Até aqui. Aí vai ter uma porta aqui. Beleza. Deixa eu abrir tudo isso aqui. Aí. Caramba! Isso aqui é do... É do outro jogo lá, né? É do Don't Starve, não é isso aqui? Não sei. Sei que tá aí. Fecha aqui. E o leite de boi? Tá saindo, ó. Tem 359 quilos. Eu vou ter que usar isso aí depois pra fazer o plástico fortão lá, né? E aí, esses ovos estão sendo abraçados? Com todo o respeito, estão. Incubando 57, 52. Beleza. Beleza, galera. Tá. Já já retorna aí nosso doçouro. Tem que esperar só mais um pouco. Ih, caramba. Mas eles não estão cuidando. Por que que não tá subindo a chance de ovo de doçouro? Esse aqui subiu para 6%. Tá, beleza. Deixa aí. Pelo menos a gente tem Lagalarta ainda na tela. Nossa, eu nem liguei a cozinha, o resto da cozinha aqui. Agora que eu me toquei. Tem que ligar pelo menos para eles trabalhar, né? Copia a receita aqui, pô. Daqui para cá. E daqui para cá. Estão parados esse tempo todo aí. Bota o gás no fogão. Aí. Um restaurante está garantido. Beleza. Então vamos pro próximo. Um, dois, três, quatro. É aqui. Desmonta aqui. Tá faltando muita mesa ainda aqui, viu? Eu tenho 31 duplicantes, pô.
Remove aqui. Remove aqui. Tudo errado, Marcelo. Tudo errado. É, aqui dá pra botar uma estrutura melhorzinha, né? De... Pô, dá pra botar até pra fazer aqui café. Dá pra botar uma cafeteira aqui. Dá um bônusinho de velocidade neles. Dá um gás. Vou repetir aqui o processo. Beleza. Mais três aqui. Três aqui. Três aqui. Bom, vai fazer assim agora. Chega de duas portas. Enjoei. Aqui. E aqui. Será que dá bom copiar estruturas? Copiar estruturas. Simba. Só que não copia... Não, aqui não tem problema. Não tem nada de diferente. Só o papel de fundo que é o problema, né? E aqui eu preciso copiar o outro lado. Assim. Dá até pra programar um pouquinho aqui de bloquinho moldurável aqui. Outro aqui. Chique. Aqui não pode. Pronto. Chique no último. Aqui. Aqui. Esse vaso vai vir comum, né? Não copia tipo. É, veio comum. O resto não tem problema. Pô, repetiu a arte aí, mano. Repetiu aqui também. Preciso achar mais artes, né? No... Eu joguei algumas artes, mandei umas artes embora, tá? Meter uma cafeteirona aqui. Já tem até o cano aqui de entrada de água. Ah, mas já tá até aqui a água. Só fica faltando eletricidade. Ela consome bastante, né? Ela consome mais de 400. É... 480, certo? Quase terminando, hein? Aqui já tem o suficiente pra quantidade de duplicante que eu tenho? Não, né? Ou sim? Sim, já tem. Já tem, porque se tem 18 aqui em cima, já deu. Já. Pelo menos por enquanto, né? Acabou meu cobre. Gastei tudo em farra. Ei, tá sobrando recurso, né, pá? 51% de estresse, o Ed. Deve ter a ver com a falta de moral do refeitório aí. Isso que eu chamo de colocar o lixo pra baixo do tapete. Ó, saiu uma mucura de pedra ali, ó. Já dá pra aproveitar, já. E a gente pode colocar pra diminuir o estresse enquanto estão se alimentando. Assim. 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 Bom, caniço não é problema. Aí. Fechar logo aqui, ó. Pra fechar logo o bônus, né? Por enquanto, refeitório pra 36, né? 36. Se eu erro aqui e ponho... Florespor aqui sem querer. Aí é coisa linda. Fechou o bônus? Não, falta isso aqui. Enquanto não construir, não tá valendo. Ah, tá. Faltou iluminação. É verdade. De qualquer maneira, eu tenho que tirar um desse aqui, ó. Iluminação é importante. Tirar aqui rapidão, dessa forma. Marcelo, você não vai pôr o sensor na lâmpada? Tá, mano. Não. Não vou. Muito obrigado. Obrigado por lembrar. E aqui... Temos esse outro modelo aqui. E aqui pode ser a normal, certo? Tem eletricidade para tudo isso? Quase. chama o eletricista aí, pô. Negócio tá feio. Aqui vai dar ruim, né? Se eu ligar a cafeteira aqui. Acabou a pimenta. Vou ter que realmente plantar mais pimenta. Vou puxar pra cá, né? Não faz sentido eu não puxar pro lado de cá. Já que começou... Agora a demanda de pimenta tá alta. Vou botar uma lâmpada aqui na cafeteira, né? Certo? Temperatura... Ok, preciso só refazer o resfriamento da minha base, né? Que agora, como mudou muita coisa, eu preciso mexer de novo no resfriamento da base. Só que provavelmente no próximo episódio eu vou ter que dar uma olhada aí na minha geração de eletricidade. Porque o meu hidrogênio aqui já chegou a 65 kg já. Isso é ruim. Talvez por falta de água aqui, ó. Tá vendo? Eu preciso de um cano só pra essa água aqui. Eu preciso separar um cano lá de baixo... Que venha daqui. Inclusive, ó, já foi a água toda aqui, ó. Já acabou a água que eu tava pressurizada aqui. É, como é que tá a água aqui do Trigo das Neves? Tem bastante água ainda aqui. Opa, beleza. Tranquilo. Certinho.
E é por isso então que tá parando lá. Essas águas que vêm daqui, ó. Tem a água salgada, tem a água da salmoura fria, tem os dois geis, três, né, na verdade, os três geis de fumarola de vapor, as três fumarolas de vapor frio. Tem que começar a separar tudo isso aí. Que agora eu vou começar a consumir água igual gente grande. Agora acabou a brincadeira aí. Eita, aí sim, ó. Ô, louco, todo mundo na sauna, que folga. Ó, escadinha de sauna. Termina essa pintura aí, seu vagabundo. Vou dar uma limpada aqui. Vamos botar as paredes de fundo já pra deixar tudo prontinho, né? O que que eu posso pôr aqui? Tenho diversas. O que eu mais tenho é parede de fundo. Vou colocar essa daqui. Essa aqui é legal. Mas não desse material. Pode ser de granito. Infelizmente, né? Tudo um mod para que as coisas fiquem atrás da parede de fundo. Infelizmente, né? Canos, fios, tubos. O cara fez um mod em meio dia para que as estruturas fiquem por trás da parede de fundo e a Clay não consegue. É impressionante. Puxa aqui. Depois eu vou ver se eu consigo colocar o mod. Dificilmente eu coloco o mod. Ih, deu ruim aqui, peraí. Aí, pronto. Mandar trazer para cá logo a pia. Eu só achei estranho uma coisa, tá? A minha caixa de ferramenta sumiu. Ó, roleira, beleza. Ah, não, ela já tá em algum lugar, né? Eu já coloquei ela em algum lugar. Onde foi que eu coloquei agora? Dentro da cápsula. Aqui, ó. Tem xixi aqui, mano. Tô mijando dentro da cápsula. Fica sem olhar, ó. Nossa, duplicante. Tudo mijado no chão da cápsula. Eu ainda preciso dar uma mexidinha aqui em alguma coisa, né? Mas depois eu vejo isso aqui. Não tem problema, não. Ah, tem um estetoscópio pra limpar e a pia ainda pra limpar também. Eu vou tirar aqui. Depois eu já faço a limpeza já. Vou ver a caixa de ferramenta também. Eu trago a caixa de ferramenta para cá. Bom, aquele gás natural que vazou daqui, provavelmente ele deve ter sido deletado aqui embaixo, né? Porque tem pouquinho só aqui, ó. Com certeza ele foi deletado. Marcelo, como é que deleta? Então, conforme vai saindo um gás diferente aqui e ele passa na frente, ele é trocado, né? Então ele troca de posição. E aí ele some nessa troca de posição. É assim que você deleta gases. E tome abraço. Todo respeito. Olha, quem é o Chumo? Gosta, né, Chumo? Fica maluco. Fecha aqui. Eu quero que os duplicantes acessem por esse lado aqui. Vamos dar uma aumentada, né? Porque a pimenta um pouquinho tá requisitada. Faltou eletricidade na lâmpada. Aí. Acho que eu tô sem lugar para remover, né? As coisas que estão caindo no chão, certo? Olha aí que bonito. Vou botar atrás da impressora aqui também um papel de parede e aqui, ó, xadrez. E a cozinha ficou a moda caralha, né? A cozinha. Que se lasque a cozinha. Meu amigo. Pra quem é, tá bom, né? Eles não conseguem alcançar aqui, ó. Tem essa escadinha aqui. Acho que eles perderam o acesso aqui em cima. E essa lâmpada aqui eu vou ter que trocar ela de lugar também. Certo? O foguete deve ter voltado já essa altura, né? Não botei nenhum aviso para de retorno, mas aqui, ó. Já posso liberar aqui. Esvaziou? Sério? O que que ele trouxe aqui? Regolito, rocha sedimentar, carbono. Aqui, ó. Fulereno, ó. Que? 2 mil quilos de fulereno? 2 toneladas de fulereno? Eu não consigo usar isso, mano. Esse cara é maluco. Caramba, 5 toneladas de ouro? Pô, eu gostei. Eu gostei. Já posso começar a fabricar já o oxilito para melhorar as viagens, né? Aí eu gostei. É, mas não trouxe. Ah, tá, é porque eu tenho que ir pro radioativo, né? Será que já seria uma boa ideia eu liberar esse cara aqui de volta pra trabalhar? Acho que sim, né? Acho que sim. É que eu tirei daqui o autocoletor. Pera aí, vamos pôr de volta. Autocoletor de aço. Tinha outro aqui do lado? Por que que tinha? A bomba também de aço, tem que voltar pra cá, né? O desfalque que eu fiz aqui eu tenho que repor. Na hora do desespero, meu amigo. Urubu vira frango. E o resfriador aquático, né? Aqui. E o bitelão aqui, ó. Tá liberada a passagem? Tá. É, não sei como entrou gás ácido aqui, tá? Deixa eu esvaziar isso aqui.
colocar automático nessa porta, porque por algum motivo tem gás ácido aqui dentro. E vapor. Pronto. Aí. Beleza. E agora aberto. Construiu aqui. Vaza. Vaza que vai dar ruim. Eita, ligou o bichão. Não era pra ligar ainda. Eita. Ai, foge. Bicho é brabo, ó. Doença da radiação. Corre. Ih, puxou água. Vai fazer vapor lá em cima. Ah, não. Vamos ter que jogar essa água fora antes de dar continuidade. Que coisa, não? Deixa eu dar um clear aqui, ó, certo? Que eu vou jogar essa água fora. É, vou puxar um cano pra cá. E uma saída de líquido. Droga. Se eu deixar assim, do jeito que tá, com clears, vai esquentar aqui dentro. Deixa eu até travar essa porta aqui pra eles não passarem mais. E aí voltamos a produzir energia aqui dentro. A água vai acabar esquentando aqui dentro e vai quebrar o cano. E aí talvez eu não precise dessa saída aqui, ó. Então vou cancelar. Vai dar uma quebradinha ali, mas não vai chegar a danificar completamente o cano, não. Ó, já virou vapor, já tá aquecendo. Beleza. É isso, galera. Mudanças radicais aí. Aos pouquinhos a temperatura que vai se estabelecendo. A saída ali em cima. Quanto é que tá entrando ainda aqui essa água? Menos 8. Está saindo a 4.9. Estamos chegando no limiar aí, ó. Aqui eu já tava esperando, tá? Que acontecesse isso aqui, ó. Já era o esperado, já. Depois, como tá no vácuo, não tem problema. Vamos deixar aqui rolar. Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Rapaz, tá brilhante isso aqui. Valeu! Falou! Watching it.